Residencial das Palmeiras tem casas prontas para você, se você quiser mudar agora para uma cidade, aliás, que é Jundiaí, você sabe que tem uma infraestrutura aquela cidade, shopping center, comércio, lazer, restaurantes, tudo. Tudo, e com uma facilidade, tá? Apenas 30 minutos de São Paulo pelas vias em Anhanguera ou Bandeirantes, é super fácil, fácil chegar. Olha, estrada legal, lisinha, fácil, você pode morar lá de uma vez por todas ou pode simplesmente morar lá e trabalhar aqui tranquilamente. Então você está a 30 minutinhos de São Paulo, num condomínio fechado com 3 dormitórios, olha, eu disse que você já está, eu já estou considerando que você já fechou um super negócio. Com 3 dormitórios, todas as casas, uma suíte com closet, lavabo, sala de jantar, sala de estar, um quintal com churrasqueiras, 2 vagas de garagem. Quantos metros quadrados já era construída? Esta casa tem 124 metros quadrados, com toda a segurança de um condomínio fechado, que também tem lazer, piscina luta infantil, quadra poliesportiva, playground e churrasqueiras. Que delícia, olha só agora, todo o acabamento é de um esmero que você não pode imaginar, azulejo decorado, piso cerâmico. Vale a pena conferir a casa decorada. Vai conferir a casa decorada, porque se esse é o seu sonho, a cidade de Jundiaí realmente é uma delícia. É bem conchegante, bem confortável e você tem tudo à sua disposição. O preço, vamos mudar já? O preço para você, R$88 mil. Esta casa pronta para morar, à vista, R$88 mil. Mas nós temos outras opções. Tá certo, olha, facilita esse preço à vista. À vista é esse preço mesmo, tá muito barato. Tá barato. Essa casa tem 124 metros quadrados. Tem razão, não vou nem chorar para você. Então, se você quiser se planejar um pouquinho e mudar em setembro desse ano, tem possibilidade? Aí a gente facilita. 33 mil de entrada facilitada, tá. E o saldo, direto com a construtora, sem comprovação de renda. Aí tá muito fácil também, não vou deixar não, Tonelé, é isso mesmo? É isso mesmo, é chegar e assinar o cheque. Então, olha, não espere mais, uma casa como essa não é sempre que aparece não. O telefone pra você é 434-1004, diariamente das 9 às 19 horas, saída 61 da Via Anhanguera, rodovia João Cerezé. Vá visitar uma casa decorada que está à sua disposição, é fácil chegar, é fácil ir. Não perca, incorporação, construção e vendas dia 7. Tem sido um sucesso, muita gente já está morando no empreendimento. Muita gente, muitos paulistanos, a grande maioria. Está faltando você, vem para cá.